pensei que tu ia sozinho. Tomás vai junto. Te deu tudo, né? Leva isso a sério. My life is starting over again. Over again, my friend. Conversar com vocês e os pais dele. Não, meu. Se a gente tivesse passado nada. Tá cheio, então. Ele morreu. Bonito tu tomar o problema dos outros pra ti. É, ele é meu amigo, né? Sou filho do Lúcio. Eu tô aqui por causa de um documento que ele disse que vocês têm entregue. E avisa pra ele que se ele quiser tomar o nosso dinheiro, ele que vem aqui pessoalmente, viu? Sei lá, o teu pai nunca vai deixar de ser como ele é. Por ti é tu, assim. Tu acha que o Tomás vai querer ficar com a Luísa? Sei lá. A gente tá aqui só há 2 dias, eu já quero voltar pra Porto Alegre. Tu é namorado? Deixei de sentir o que eu sentia. De me importar com quem eu me importava. Porque sabia que tu não ia provar. Mas eu prefiro arriscar. Porque tem gente ao meu redor. Não me deixa com medo de ir pra praia.